Boa noite a todo mundo. Meu nome é Renan, sou especializado no segundo ano. Vou comentar aqui sobre. Deixa eu passar aqui, peraí. Sobre esse texto do Jean-Louis Vincent, que vai avaliar o volume intravascular no paciente crítico, tá? Então, ele vai trazer vários conceitos que a Bianca já trouxe no primeiro texto, né? Então, vai ficar um pouco repetitivo, mas são conceitos importantes para a gente conseguir reafirmar essa avaliação de volemia que a gente se bate bastante na beira do leito, então acho que é importante a gente sempre rever e deixar mais concreto o assunto, tá? Então, assim, esse texto ele vai fazer uma análise inicial de alguns conceitos, tá? Então, para começar esse texto, ele traz um caso clínico de um paciente, tá? Esse paciente tem 80 anos, ele é internado com uma peritonite generalizada, uma pressão sistólica de 75. Inicialmente, ele passa por uma fase de resgate, né, com uma solução fisiológica 0,9% e o vasopressor para correção da hipotensão. Então, a princípio, o que a gente faria com esse paciente? Alta e retorno no ambulatório de sepse? Acho que não. Então, passa para a segunda fase de otimização desse paciente, né? É ecocárdio, inserção de cateter venoso central e a aferição da PVC, que também inicialmente nesse paciente a gente tem um pouco de valor que pode nos levar a pensar num caminho que a gente pode seguir, tá? Aí depois esse paciente ele passa por uma fase de estabilização, né, com fluido e com vasopressor. E por fim, o aparecimento do edema, ele pode querer demonstrar para nós que a gente precisa reduzir um pouco a oferta de fluido e iniciar um balanço negativo, tá? Então, continuando aqui, né, essas quatro fases aqui que são importantes, é um texto complementar que ele traz nesse texto, é um artigo de revisão também, fala das quatro fases da reanimação desse paciente mais com choque circulatório, tá? Então, assim, a gente sabe que a hipo e a hipervolemia, elas são conceitos importantes e também têm efeitos prejudiciais. É importante que a gente evite os extremos, né? Tanto a hipervolemia para induzir um edema tecidual, um edema renal, né, quanto a hipovolemia que pode induzir uma restrição, né, na pré-carga e, por consequência, uma redução na oferta de oxigênio aos tecidos e também, especificamente, para o rim, por uma baixa perfusão, esse paciente pode evoluir com uma disfunção renal aguda, né. A gente sabe que em algumas fases iniciais, num paciente com choque, por exemplo, né, o paciente ele pode exigir uma reposição um pouco mais agressiva de volume, tá? Para como meta melhorar a perfusão tecidual desse paciente, tá? Então, assim, avaliação da hipervolemia, tá? Na segunda fase do texto, ele começa avaliando alguns critérios de hipervolemia, tá? Então, alguns pacientes eles podem precisar de uma terapia diurética, né? E em alguns pacientes que evoluem com a disfunção renal também podem precisar de uma terapia de substituição renal, tá? O suporte inotrópico ele pode ser importante, né? Quando o paciente ele tem alguma disfunção cardíaca, então a avaliação do paciente com ecocárdio na beira do leito é importante também, tá? E o edema ele pode ocorrer por alguns fatores, né? O aumento da pressão hidrostática, alteração da permeabilidade vascular, num paciente séptico, por exemplo, ou algum caso num paciente com hipovolemia, né? Por exemplo, num paciente mais cirrótico, tá? E ele frisa no texto que o diagnóstico de hipervolemia apenas pela presença do edema é inaceitável, né? A gente sabe que o paciente ele pode ter edema num paciente normovolêmico ou até hipovolêmico. Então, aquele paciente com o pezinho inchado na beira do leito, né, a gente não pode considerar que ele está hipervolêmico só por isso, tá? E a avaliação da hipovolemia, que é algo mais refinado, tá? Então, é um ponto bastante crucial, né, a gente conseguir identificar o benefício da administração do fluido para o paciente. Claro, que se o paciente tivesse sinais clínicos de hipoperfusão, né, alteração do estado mental, alteração do enchimento capilar, a pele, né, com sinais de hipoperfusão, paciente oligúrico, taquicárdico, enfim. Esses critérios a gente, né, não pode perder tempo, né, tá?
A avaliação, ela vai variado no paciente com ventilação espontânea, né? As alterações do retorno venoso que a ventilação mecânica faz, como a pressão positiva, e também os pacientes em ventilação espontânea, isso vai ser diferente, né? Os pacientes em ventilação mecânica, como a Bianca comentou antes, né? A gente pode avaliar a variação da pressão de pulso, a variação do volume sistólico e a variação da veia cava, né? A variação da veia cava, em alguns momentos, ela não vai ser tão fidedigna, né? Ele cita também um artigo de referência que fala que da veia cava só vai ser um preditor de hipovolemia se ela estiver praticamente colabando, tá? Então, ele utiliza alguns critérios. E como a Bianca falou também antes, as variáveis estáticas, né, como frequência cardíaca, PVC, a pressão em si, elas não vão conseguir avaliar muito bem a hipovolemia de uma forma fidedigna, né? Tá bom? Então, ele comenta, né, ele indica, orienta a realização de testes dinâmicos, né, para avaliar o risco e o benefício dessas duas situações. O benefício disso seria aumentar o débito cardíaco e, por consequência, melhorar a perfusão dos órgãos, né? E o risco seria aumentar um pouco a pressão venosa, tá? Então, ele comenta que a infusão de 200 ml de cristalóide ou de 100 ml de colóide em 5 a 10 minutos, né? Ou a gente vai conseguir avaliar o aumento do débito cardíaco, né? Uma melhora clínica desses fatores de perfusão que eu citei anteriormente, e o aumento mínimo da PVC, tá? Então, após feito esse teste volêmico, né? A gente está autorizado a repetir esse teste volêmico em outro momento. Ou seja, o paciente, ele tem sinais que ele é fluido responsivo, tá? E, como contrário, o paciente que não tem aumento do débito cardíaco e com essa a infusão desse volume, o paciente aumenta a PVC, a gente também está autorizado a infundir a infusão desse volume, porque talvez o paciente não precise daquilo naquele momento, né? É importante também a gente frisar que depende muito do tônus vascular, né? Um paciente com um choque hemorrágico, por exemplo, ele vai ter o tônus vascular preservado, né? Então, a resposta, né, a esse volume vai ser, por consequência, o aumento do débito cardíaco, aumento da pressão arterial também. Pelo contrário, um paciente com sepse, com choque distributivo, né, vai ter alteração na resistência vascular sistêmica. Por consequência, talvez esse volume que seja feito, ele não vai responder tão bem, né, tanto de forma tão fiel quanto o paciente com choque hemorrágico, como eu citei antes, tá? A avaliação da diurese desse paciente, geralmente, se você faz um volume e o paciente não urina, não quer dizer que ele não é fluido responsivo, né, a diurese é uma resposta um pouco mais tardia, mas se por um acaso esse paciente ele urinar, ele pode ser um indício, um sinal, né, que esse paciente é responsivo ao volume e você está autorizado também a realizar mais um pouco mais de fluido para ele, tá? E o leg raising, como a Bianca citou antes, né, é um desafio interno de volemia. Ele cita que as mudanças de pressão arterial não são confiáveis, né? O ideal seria uma avaliação da variação do volume sistólico e a mudança de decúbito do paciente de forma muito rápida, né? Ela pode um pouco falsear essas informações, né? O paciente pode aumentar a frequência cardíaca e, por consequência, ele vai aumentar o débito cardíaco dele e a gente vai ter uma informação enganosa, digamos, né? Um falso aumento do débito cardíaco e um aumento da responsabilidade, tá? Então, assim, como que a gente vai avaliar esse paciente? Se o paciente tiver numa ventilação controlada, anestesiado ou curarizado, a gente pode fazer o passive leg raising, né, ou avaliar essas variáveis, a avaliação da pressão de pulso ou a avaliação do volume sistólico, né? Se o paciente tiver em ventilação espontânea, né, ou mecânica ou não, né, também é possível fazer a elevação das pernas de forma passiva ou fazer o fluid challenge, tá? Avaliando o débito cardíaco, tá? Então, ele cita também que todas essas variáveis têm limitações, né? A melhor forma é repetir esses desafios desses fluidos,
O manejo ele deve ser direcionado de acordo com as fases dessa reanimação que eu citei anteriormente. Então, as primeiras fases, né, avaliar a perfusão do paciente, primeiramente salvar esse paciente e ressuscitar, e na fase de estabilização, evitar o edema e sinais de congestão também. Seria isso. Valeu, Renan. Obrigado. Acho que vocês têm aí esse pequeno resumo de como utilizar fluido responsividade na beira do leito, pelo Jean-Louis Vincent, uma sugestão em pacientes ventilados e não ventilados, com ventilação espontânea ou com ventilação invasiva, de 2 páginas. Então, de uma forma rápida, vocês podem utilizar isso na beira do leito com aqueles conceitos que a Bianca mostrou na primeira apresentação. Queria te ouvir um pouquinho, Thaís. Oi, doutor, boa noite. Tudo bem. É muito boa a aula do Renan, também a da Bianca, parabéns para eles. E eu só queria lembrar ali a parte do edema, que da mesma forma que a gente não pode, né, levar o edema como sinal de hipervolemia, o contrário também é verdadeiro. A gente viu, inclusive, naquela aula com a doutora Marcelle, que a gente não pode esperar nosso paciente fazer edema para a gente ver que a gente passou do ponto com o fluido. A gente esperar nosso paciente fazer edema para a gente parar de hidratar, a gente pode fazer mal para ele também. Então, no fim, que a gente. Fluido responsividade é sempre aquela nossa maior dificuldade, eu acho, no dia a dia, que a gente tem várias coisas que a gente pode usar. Então, a gente tem que usar o maior número de parâmetros possível para nos ajudar, já que nenhum é 100% sensível, 100% específico. Então, é algo que, como a Paula falou também, a gente usa no nosso nossa prática diária. Então, achei bem boa as aulas de hoje. E isso do edema é bem importante também. É legal, Thaís. Acho que você ressaltou um lado da apresentação que foi, né, a gente praticamente se reuniu hoje para poder falar de avaliação de volemia e fluido responsividade com um foco muito na hipoperfusão e na hipovolemia e na tentativa de corrigir essa hipoperfusão na beira do leito sem levar a hipervolemia, mas tem o outro lado, né? Nós frequentemente temos muitos doentes hipervolêmicos e todos os efeitos deletérios, e só a marca do edema é uma manifestação tardia dessa hipervolemia, e muito provavelmente nós estamos tendo ventilação mecânica prolongada nos nossos doentes, complicações infecciosas, e como a gente viu na aula passada com a Marcele, eventualmente até disfunção renal por causa da diminuição da perfusão renal por causa da formação de edema e da hipervolemia. Muito bem. Luísa, eu fiquei também de te chamar, queria que você comentasse alguma coisa. Oi, boa noite. Tudo bem, Lu? Tudo bem, doutor? Então, assim, o que a gente já discutiu um pouquinho sobre as formas de avaliar a volemia, foi bem discutido pelo Renan e pela Bianca. Tá? O que a gente vê é bem à beira-leito, é bem dinâmico, então, às vezes, em um momento o paciente responde, no outro momento não, então é algo que a gente tem que estar o tempo inteiro avaliando, né? Isso a gente já sabe por várias variáveis que a gente pode utilizar. Assim como a Thaís falou, não tem nenhuma que é 100% sensível, nenhuma 100% específica, então por isso que a gente acaba utilizando, né, como o doutor Rafael falou, algo multimodal, para a gente conseguir avaliar melhor esse paciente. Do artigo, né, eu estava dando uma olhada, que daí tem aqueles artigos que falam em relação ao manejo, os princípios de manejo de fluido em paciente com choque séptico, né, que daí tem aqueles 4Ds, que ele fala em relação à drug, né, que o fluido não deixa de ser uma droga, né, então depende como a gente vai usar, para que a gente vai usar, então não é só fazer um soro, a gente tem que lembrar que ele tem seus riscos também, né, a duração que a gente vai fazer, a dosagem que a gente vai fazer, e lembrar que possivelmente a gente vai precisar fazer um descalonamento. E nesse mesmo artigo ele fala do mnemônico que mais ou menos aportuguesado fica aquele ROSE, né, que a gente precisa fazer a ressuscitação numa fase mais inicial, né, depois a gente faz a otimização da volemia do paciente,
aí a gente, né, o paciente vai acabar estabilizando, e aí, por fim, igual a Paulinha falou, provavelmente a gente vai precisar depois fazer algum método para acabar tirando esse volume do paciente, normalmente por diurético, para fazer um descalonamento, né? Então, dependendo da necessidade dele naquele momento, a gente vai para um lado ou vai para o outro, né? Em relação à hipervolemia, não foi tanto falado, a gente foi falando mais de fluido responsividade, né? Mas eu lembro muito que a gente uma vez comentou que os cardios não podem nem ouvir a gente sobre isso, que o eco, ele, né, vai deixar para terapia intensiva, muitas vezes, ele é muito melhor do que o esteto. Porque às vezes na ausculta, a gente não tem nada, parece que o paciente não está com gesto, parece que o paciente tá bem sequinho, e quando a gente passa o eco, a gente vê que tem várias linhas B. Então, é isso que eu acabo sempre levando em consideração. A gente acaba usando a ausculta também, mas quando tem o eco, ele é muito mais sensível para avaliar essa parte da hipervolemia também, para a gente também não chegar no estado do paciente já tem edema, já está anasarcado, e a gente tentar correr atrás do prejuízo. Acho que é isso, doutor. Muito bem lembrado. Obrigado. Alguém tem alguma pergunta? Antes, o doutor Neymar já está na sala. A gente já vai terminar essa primeira parte e apresentar o Neymar. Rafa, se queria fazer alguma consideração final, Rafa? Doutor, não, eu acho que realmente só reforçar que, infelizmente, a maior parte do volume que a gente faz na UTI não é nem como desafio, nem como ressuscitação, é manutenção mesmo de sedação, de antibiótico, de outras drogas, né? Então, realmente é importante a gente se atentar também ao balanço hídrico e calcular e ver o que está entrando para esse paciente. E como o Renan colocou lá a foto do Asics, né, na apresentação dele, lembrar quando a gente realmente vai ter que usar um diurético e tentar conter essa infusão de volume. Outra coisa que eu também acho que é importante falar, é que a gente está falando aqui dos pacientes, os que são fluido-responsivos, que estão na fase ascendente da cor Frank-Starling, né, aquele gráfico, então, entre débito cardíaco e pré-carga, e lembrar que o paciente, ele muda dinamicamente a posição que ele está, muitas vezes, né? Às vezes ele é um paciente que está fluido responsivo, algum tempo depois não está, depois algo que você faz, o inotrópico, esse paciente volta a ser fluido responsivo. Então, a monitorizar clinicamente, estar em cima de clinicamente desse paciente, usar tudo que você pode, pressão de pulso, né? Tempo de enchimento capilar, meta laboratorial, débito cardíaco, se você tiver. Monitorização estática ou dinâmica, usar todo o arsenal que você tem é importante, porque esse paciente ele é dinâmico e ele fica percorrendo ali muitas vezes estados de fluidoresponsividade, estados de não fluidoresponsividade, e quando é ou não, você precisa entender se esse paciente ele precisa ou não realmente receber esse fluido e lembrar que o balanço negativo, hídrico positivo traz muito prejuízo para o paciente. Valeu, Rafa. Obrigado.